I've been. All in my phone, I got options. And I don't wanna tell you to drop it, but I don't wanna play your fair. Yeah, something that makes me look at you too often. Baby, you can give it something. Baby, I can run all the time. Baby, I'm talking crazy. I need you running my space, but I need it, baby. I'm late, but I still can check in with you. I know that I need my friends, but I wouldn't wanna leave. Dia máquina ali, mas por alguma roupa não, uma acompanha. Go, baby, I can't tell you what it is, but you got me going crazy. Just to you is so amazing. How long can you go, baby? I can't tell you what it is. Pessoal, estamos vendo aqui no Kibabo com 20 kwanza, mas vamos sair com mais coisa. Hora de pagar. Eu te falei que viemos com 20, vamos sair com coisa cheia. Viemos com 20 quando vamos sair com a conta cheia. A few moments later. Avisa, eu tô olhando no filho. Não cadastradas para encontrar. Você vai. Meu cabelo tá. Nada, fuma. Oh, olha o mimo, olha o mimo. Vai chula, baby. Estamos aqui agora com meus garotos que a Vanessa deu. Esse meu vídeo vai estar muito bom. Bem blog. Família, a senhora perdeu. Então, bora deixar o cantil. Mete. Irmãs, foi aquela música mesmo? Primeira vai. o holocausto, e sobre ele queimará a pá
fogo vai começar. Levítico capítulo 6, versículo 12, diz assim a palavra do Senhor: o fogo, pois, sempre arderá sobre o altar, não se apagará, mas o sacerdote acenderá a lenha. Oficial, Deus está a remover aquilo que os homens não conseguiram remover. Deus está nesta oração. Me disseram que era tudo fingimento, mas já passou um ano, já passou 6 meses, já passou mais de um ano, e você continua firme, fervoroso, você continua firme, se prostrando aos pés de Jesus. Liberdade, liberdade, liberdade. Jesus, canta comigo. Olha, o líder da juventude.